Name ist Jennifer. Ich habe sie in Tinder kennengelernt. Sie ist nicht meine Freundin, aber sie könnte sein. Tô fazendo igual Max Peterson. Quando eu já tava quase conseguindo tirar essa música da minha cabeça, aí ele vem, eu vou assistir um vídeo dele e ele tá cantando essa música em francês. Aí disse, quer saber de uma coisa? Eu vou cantar em alemão também. Mas em alemão combinou não, viu? Jennifer em alemão. É melhor em português mesmo. O nome dela é Jennifer. Ave Maria, tá bom, essa música fica na cabeça. Olá, gente, bem-vindos de volta ao canal. Essa aqui, na verdade, é uma terceira tentativa de fazer vlog. Na verdade, desde que eu voltei do Brasil, que eu tô tentando fazer um vlog, assim, espontâneo, do dia, de alguma coisa que a gente tá fazendo, não sei o quê. Nunca dá certo, vou até botar aqui uns trechinhos. Tá nevando. Mas se a gente for esperar tempo bom pra sair de casa, no inverno, a gente não sai. Então a gente vai ficar uns 5 a 6 meses em casa. Então, mesmo assim, eu e o Ed estamos ali encontrar com uma família aqui da escola do Ed. A gente vai num parque fechado brincar um pouco, né, Ed? Que as crianças não podem ficar, né, o tempo todo só dentro de casa nesse frio, nem nós. Da outra vez foi no fim de semana, quando eu cortei meu dedo, que eu tava tentando cortar um pão. E eu me distraí conversando com o Ed. Na verdade, eu tava preparando a janta, que foi fondue. Aí eu disse, vou fazer um vlog aqui da preparação, não sei o quê. Mas não deu certo também, porque eu cortei o dedo. E aí passou um tempão segurando aqui o sangue, tentando estancar. E aí eu me atrasei, e aí depois tive que fazer um curativo aqui e terminar de preparar a janta, que o povo já tava chegando. Olá, bem-vindos de volta ao canal. Estou aqui, hoje é sábado, estou aqui na cozinha, na verdade, preparando umas coisas. Na verdade, hoje é sábado, eu já tentei começar esse vídeo desde, acho que quarta-feira. Eu queria, na verdade, fazer um vídeo, tipo assim, vlog da semana, sabe? Assim, os acontecimentos da semana e tal, mas não aconteceu nada de muito interessante durante a semana. A gente ainda está tentando voltar na rotina depois da viagem ao Brasil. A gente vai receber uns amigos aqui hoje, com criança também. Então, a gente está super empolgado que vai ter alguém para brincar aqui com ele aqui em casa. E a gente vai comer fondue, como diz em francês. E eu tô aqui na preparação, comecei já a ferver água pra colocar a batata. Aí tem um monte de guerguerre, assim, de petisco que eu vou fazer. Eu, assim, nunca mostro, acho que não tem nada demais pra mostrar, porque eu não faço nada de muito diferente, eu acho. Mas eu já mostrei isso algumas vezes, de outras vezes também que eu tava recebendo gente aqui, tudo que eu tava arrumando, preparando as coisas aqui na cozinha. E aí eu botei no Instagram, no Insta Stories. Hoje eu não estou fazendo Insta Stories. Eu resolvi fazer um vídeo só, assim, espontâneo, como preparação aqui do aperitivo e do fondue. Bom, então enquanto a batata ferve, eu vou cortar o pão. O pão eu comprei dois desse Weizenbrot mesmo, normal, desse daqui do Denner. E daí eu vou cortar e colocar nessa cestinha aqui, toda suíça. Começamos bem, um pequeno acidente, cortei um pedaço do meu dedo. Ai, chega minha unha, foi-se embora. Me distraí aqui falando com o Ed, aí, pimba. Enfim, também tentativa de vlog frustrada. E hoje é quarta-feira, vou tentar de novo, não sei se vai dar certo. Mas hoje também não tem nada de especial, a não ser que está sol. Então isso já é bem especial, porque eu acho que, sei lá, fazia bem uma semana que não fazia sol, tá sol lá fora. Mas, né, estamos no inverno ainda e dura pouco tempo, lá para as 4h30, 5 horas já tá escurecendo de novo. Mas como tá sol, o sol de verdade não tá cinza, como nos últimos dias, nos últimos meses, nas últimas semanas, aí eu disse, não, então vou fazer alguma coisa. E hoje é quarta-feira, então daqui a pouco eu tô indo pegar o Ed na escola. E então hoje a gente vai, Bedingt, temos que, de qualquer forma, cortar aquele cabelo dele, minha gente. Porque aí outra, é a primeira vez que eu estou filmando com o meu
tripézinho com meu estabilizador. Então, não sei como é que vai ser. Tô virando aqui, não sei se vai estar tremendo ou não. E esse estabilizador do iPhone, eu gravei um vídeo falando das últimas comprinhas de tecnologia e esse estabilizador está nele. Então, vocês não estranhem, depois eu falo mais sobre ele. Ao sol, me cegando. Agora não se deixa enganar não, viu? Que eu tô de touca, cachecol. Fui inventar de sair sem cachecol, não aguentei. Tá 3 graus. Aí a sensação térmica, porque tá sol, é de 4. Ah, é verdade, é. Viemos parar na loja de brinquedo. Primeira parada, obrigatória, né? Não tire o casaco não, Eddie. E como tá sol, aí a gente fica com calor. Que a gente tá aqui dentro. Tá bom. Olha lá. Do crawl, Eddie, é mesmo. Olha, tem esse aqui com várias formas, ó. Aquele que você faz. Olha, esse aqui. Quanto é isso? Sim, mas 9,95. esse é muito grande. Ó, o coração. Não tem muitos, né? De forma. Isso aqui tudo é forma, Eddie, ó. Sim, vê, ó. Olha, tem as cores aqui pra você botar, ó. Vem ver. Olha só, muita gente me pergunta sobre a mala do Ed viajar. Tem aqui, ó. É Trunqui, Trunqui. A gente tá aqui na France Calverber e aqui tem, ó. A do Ed é essa daqui, ó. Essa azul. Aí tem vários modelos, ó. Tudo é um bicho, esse aqui é um ônibus. Deixa eu ver quanto é que custa. Ó, custa 69, 70 francos. 70 francos uma malazinha dessa. Tem vários, ó. E aqui é a câmera que o Ed tem também, que eu já mostrei. Aqui, ó. Custa 100 francos. E que tem jogos também, né, Ed? Mó legal, né? Sim. É aqui. Como isso? Ah, que legal, hein? Ixi, esse aí vai demorando. Não fica rodando, não, você vai ficar tonto, Ed. Demora muito aqui. É. É, feio também. É porque eu Nossa, bicho adoro. feio. Olha isso aqui. Eu adoro um Tá dinossauro vendo? desse. Nossa, já tá milhão. Olha essa coisa feia. Mostra aqui a cara dele. Cadê? Eu gosto. Olha, quanto é isso? R$17,95 um bicho desse. Ave Maria. Mas aqui eu ainda tenho É, esses são os bichos. Um pouquinho mais bonitinho, né? Quero mais legal. Chegou aqui na Praça do Parlamento, tava aqui esse monte de gente, cheio de polícia, ó, tudo fechado aqui, na frente do Parlamento, tocando música, uma bandinha, uns cavalos aqui com o pessoal vestido de sei lá o quê. Perguntei pro guardinho, olha, Ed, aqui, olha. Perguntei aqui o que era e ele disse que a chegada da nova comissão aqui no Parlamento, que tem todo mês de janeiro, olha, tá vindo uns cavalos aqui, com sei lá quem, ó. Aí disse que é todo mês. Sorte deles que hoje está fazendo um dia bonito, né? Porque se tivesse todo dia. Ali, ó. Onde a gente foi, ali do lado é a patinação no gelo que a gente foi no ano passado. Acho que esse ano a gente está sem coragem.
chegada dos novos políticos do ano, né? Aqui eles fazem essa cerimônia. Sei, gente, eu entendo direito. Você tem um monte de gente assistindo aqui, ó. Mas não tá também tão lotado. Acho que não é uma coisa que o povo vem assistir, não. Sei não. Não sabia nem que era hoje isso. E ali, logo do lado aqui, a pista de patinação no gelo, aqui. Não, a gente vai patinar no gelo hoje, não. A gente vai cortar o seu cabelo. Olha só a patinação que a gente veio, Ed, lembra? Tem o, como fala, o ursinho, né? O urso não, a foca. Ó, pro pessoal poder, as crianças, né, que eles... Agora esses caras aqui, quem são esses, gente? Do meu lado, assim, com essa roupa. É? Saudades. Tá conseguindo ver os cavalos, quer ver? A gente tá vindo mais pra cá. Aqui, Ed, vem mais pra cá, que dá pra ver melhor. Todas as bandeiras de todos os cantões ali, né? Porque... Ah, aqui tá fechado. Ah, não, dá pra ir, Ed. Vamos. O salão que a gente vai é logo aqui nessa rua. Eu queria saber pra que que é esses cavalos aqui, esse povo assim, vestido assim, pra que será? É o chefe. O quê? O chefe? Não, o chefe é bonito. Olha que bonito os cavalos, andando pro lado. Que legal. Que negócio? Esse negócio é... Ele é... Ih, fez cocô, Ed, ó. Fez cocô. Ai, que lindo esse cavalo. Oxe, Maria. Não tá nem fedendo, nem nada. Vamos ver mais? Tem um bocado. Olha, tem mais um cocô ali. Esse tempo todo fazendo cocô. É, né? Muito bonito, né? O cara vai fumar. Cocô pra fumar. Hein? Menor? Uhum. Menor o quê? Olha! Uhum. Olha, esse aqui é o símbolo de Berna, tá vendo? Aqui nas carruagens. Ó, urso.
em que ano pra isso, sério? Aqui na Suíça, às vezes, eu tenho a impressão que a gente tá no, na Idade Média, não sei. Olha, o que é isso aqui, gente, sério? E, tipo, mó evento aqui, mó coisa, e a gente nem sabia o que que tava acontecendo. Pegar o globo. É, você não tá com frio, não, na cabeça? Olha a bicicleta. Olha a bicicleta, Arthur. Aqui, polícia ali. Polícia aqui, já veio tudo polícia. É, tá tudo fechado. Esses dois é ambulância. É não, é de polícia também. Ambulância da polícia. E o salão da gente, cadê? Lá na frente ainda. Aqui também tá fechado. Ambulância e polícia. Ó a bicicleta. Aqui também tá fechado, não pode passar. Esse só é um carro que vai... Se fosse no Brasil um evento assim, imagina, lá em Brasília e tal. Seria ter gente vendendo coisa, né? Stand, não sei o quê. Aqui, ó, a gente tá... menos de 100 metros, acho que 50 metros dali que tá tudo acontecendo, bafafá. E pronto, tá tudo normal, só essa rua aqui tá fechada. O salão do Ed já é logo aqui. O Ed tá de cabelo cortado. Hein, Ed? Mostra aqui. Ó, oh, que lindo. Lindo. Ainda ganhou isso aqui, né? Ele sempre dá um presentinho. E eu tava com um cupom de desconto de 15%. Aí era 23, saiu por 20. Maravilhoso. Ó, agora são 4 horas. O sol já tá começando a baixar ali. Pelo menos teve sol hoje, né? Aí já começa a esfriar um pouquinho. Vai dar mais uma volta na cidade antes da gente ir pra casa. A gente veio aqui na Zara Home, que tá tudo em promoção. Aliás, tá tudo em saldos aqui. Olha esses porta-retratos. R$9,90. Tá barato, hein? Coisa de Bortadela. Tudo em promoção, ó. O inverno já tá chegando na metade. Eles botam tudo em promoção. Esse é o mais lindo. Esse aí. De Natal, tudo em promoção, ó. Calendário do Advento, em promoção, R$29,90. Bola de Natal. Eles têm bastante coisa de quarto de criança aqui também, ó. Pijama, roupa de cama. Ai, a música tá muito alta aqui. Vamos terminar nosso dia aqui no McDonald's. Aliás, muita gente veio aqui pra mostrar McDonald's. Mas eu tenho vergonha. É normal, minha gente. McDonald's é assim. E aqui é só pra pedir lá em cima que é pra comer. A gente vai subir. Olha só o menu. Tem Mac e Raclette. Esse aqui você só encontra na Suíça. O resto é tudo normal. Repetir, cheese, bono, oil, chicken, taste, salada. Não. A gente vai comer um Happy Meal, né, Ed? Com cheeseburger. Batata. É o que, seu brinquedo? Um cheeseburger royal, batata frita, refrigerante pequeno, ou médio, ou do Ed. Né, filho? Olá. Ai, morre de sede, acho que eu vou ter que comprar outra. Outro coisa pra beber, né? Coisa. Aí eu peço, ó, sem cebola, sem gurka, porque eu não gosto de cebola. Eu ganhei esse. Sem gurka. Ah, foi? Uhum. É, 11,70 o meu, o do Ed 7,20. Então deu 18,90. Tudo isso aqui. Ainda mais um restaurante normal, gente, ó. Igual os outros McDonald's do mundo inteiro. Tem pouca gente hoje, que é quarta-feira. São 5h10. Então, tem relativamente pouca gente aqui, mas ó. Vou ficar aqui no Zeitglocke, que é a visão da cidade. O Zeitglocke é esse relógio aqui. Ali na frente, eu acho que tem um... Não, esse não é lixo, não.
procurando um lixo. Saímos do McDonald's, já tá de noite. Fogo. Não sei nem 6 horas. Fogo! É, fogo. Ó, vem mais pra cá. Ó, isso aqui é tudo bicicleta. Bicicleta pública. Você public ainda bike. Sabe lá no Brasil que os homens botaram fogo na boca e engoliram? Na capoeira. Bom, saímos do McDonald's, o Ed não queria ir pra casa. Não está, assim, extremamente frio. Acho que deve estar o quê? Uns 2, 3 graus. A gente tá dando uma volta aqui agora. Também pra fazer digestão, né? Comi demais. Ed, não faz isso. A gente tá andando aqui no, na cidade antiga, ó. Aqui atrás é o Zitklok. Acho que eu nunca mostrei a cidade de noite, né? Vou mostrar, peraí. Ó, esse aqui é o Zitklok. A gente tá na cidade antiga. Vindo da Bahnhof, indo direto depois do Zitklok. O Zitklok é esse aqui. É um relógio antigo que marca aqui a cidade antiga. A gente vem andando. Aí mais pra cá tem a catedral, que eu já mostrei em outro vídeo. Ela tá aqui em cima. E aí, acho que mais ali pra frente, à esquerda, vai dar na prefeitura. É, esfriou. Não dá pra bobear não, porque senão, né, depois a gente fica doente. Não quero ficar doente. Olha a lua como tá bonita. Tá 1 grau, mas o bom é que não tá vento. Então quando não tá vento, melhora tudo, né, Ed? Mas também botou cachecol e gorro. Ei, Ed? Filho? Tá com soluço? Aí, tá vendo? É do frio. Tá que a gente tá aqui, eu vou testar o estabilizador, então, andando, pra ver se realmente estabiliza a imagem. Ó, tá filmando, vou ligar o estabilizador. Sozinho, ó. Tô com uma mão aqui, a outra segurando o estabilizador. Vamos andar. Ed, então vamos andar um pouquinho mais lá pra baixo, pra gente ver se funciona esse negócio aqui? Eita. Ó, o que que foi isso? Ele se mexe, ó, vai pra baixo. Ó minha mão aqui. E vai pra cima, tá vendo, Ed? Agora pra cá, meu filho. Pra cá, que o Ed tá aqui. Ó. Olá! Não. Vem mais pra cá, porque tem um cachorro. Ed, aqui, filho. Ó, você. Ed, ó. Aí vai pra cima. Ó, que legal. Massa. E ele, mas ele fica andando sozinho, assim. Tem que focar no meu rosto, filho. Quer andar mais pra baixo? Então vamos por aqui, vem aqui. Aqui. Que aí tem muito carro, tem um negócio em construção. Oxe, foi-se embora o negócio. Aqui, filho, tô aqui. Como é que pode? Ah, agora sim. Aqui eu vou. Não, por aqui, Ed. Ai, peraí, olha. Uma cega, Ed. Tem que prestar atenção nos cegos. Ela não tava me vendo, ia batendo em mim. E eu tô toda atrapalhada com esse negócio aqui. Será que isso abre mais, hein? Ai, meu Deus, peraí. Não abre mais não, que isso não. Bom. Tô andando, né? Normalmente quando eu tô andando, segurando o pau do selfie ou o próprio celular, ele fica, a imagem fica toda tremida. Vamos ver se agora não vai ficar, né, Ed? Filmar o Ed agora. Ah, não, pra cima não, pra baixo. Meu filho aqui, pro outro lado, ele fica pra cá aqui, meu amor. Ó. Pera aí, é pra cima. Bota pra cima, ele vai pra baixo. Bota pra baixo, ele vai pra cima. Ó. Viu? Fecha a boca, tá com soluço. Agora filmando de frente. Vamos ver se de frente ele fica tremendo. A imagem fica tremida ou não. Acho que pelo menos um pouquinho vai ficar, né? Porque eu tô andando. Não tá correndo. Coragem, correndo esse frio. Ele fica virando pra cá, meu. Aqui, ó. Ned, peraí, atenção, Arthur, aí que vem carro, né? Aqui é a prefeitura, é? É. Vamos aqui nessa. Vamos aqui, Ed. Vem cá. Aqui. Vamos aqui na prefeitura. Aqui. Poxa, agora já tá baixo. Bom, a gente deu uma voltinha. Aqui. A gente deu uma voltinha, voltou aqui um pouquinho. Pera aí, vem cá, Ed. A gente voltou aqui um pouquinho pra testar aqui o estabilizador, agora estamos voltando novamente para o Zitklok, que está aqui na nossa frente. Vou andar e falar um pouquinho por aqui, Ed, para ver depois como é que ele, que esse estabilizador se comporta. É o primeiro teste dele de verdade, ainda mais de noite, né? Vamos ver.
Olha, esse cofre ainda tá aberto. Por aqui, Eddie. Por aqui. Vem por aqui. Estamos em casa, vamos encerrar esse vídeo, né, Ed? É. Que agora a gente vai se arrumar aqui, tomar banho e tal, porque amanhã a gente começa cedo. Obrigada por terem assistido mais esse vídeo. Obrigado. Ah, fala o quê? Obrigado. Fala que você já sabe falar, ué. Obrigado. Muito bem. O que mais que você já sabe falar? É meu sabe. Parabéns. Sim. Prende. Só para encerrar o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado e até um próximo vídeo. Tchau! Isso, muito bem! Um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau!